Pois é, a gente está vendo aí todo esse material, Silvia, a polícia acaba desarticulando nessa grande organização criminosa, que inclusive com esses criminosos a polícia conseguiu encontrar aí uma matéria-prima aí rara, que é justamente essa cocaína de alta pureza, além de arma, munição e muito dinheiro. A gente está vendo aí cerca de 236 mil reais para você que está nos acompanhando no Cidade Alerta. É muito dinheiro, possivelmente do tráfico de drogas, 5 pessoas presas. Inclusive, a gente acompanha agora parte da entrevista que o delegado, inclusive gravando um vídeo para a gente explicando de toda essa operação. Acompanhe com a gente. Equipes da DENARC deflagraram ontem uma operação destinada a desarticular uma associação criminosa dedicada ao tráfico interestadual de cocaína. O grupo guardava, transportava e disseminava a traficantes de menor porte, tanto a cocaína com alto teor de pureza, chamada cloridrato de cocaína, a cocaína já batizada com aumento de seu volume e inserção de insumos, vulgarmente conhecida como cocaína comercial, e também o crack. As ações que ocorreram em Goiânia e no Distrito Federal geraram a prisão de 5 criminosos, apreensão de cerca de 200 quilos de insumos, 5 quilos de cloridrato de cocaína, 6 quilos de crack, R$ 236.300 em espécie, além de uma arma de fogo. Os presos responderão pelos crimes de tráfico interestadual de drogas, associação para o tráfico e posse de arma de uso permitido. E além de todo esse prejuízo, é importante ressaltar aqui que essa quadrilha, esse grupo criminoso, seria responsável pela distribuição desse entorpecente aqui em Goiás e também ali na região do Distrito Federal. Um grande golpe para os traficantes, prejuízo para esses caras aí, 5 por enquanto presos e uma quantidade grande de entorpecente tirado de circulação. Silvia.